Salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal, mais um videozinho de GTA RP, né cara? Um videozinho de GTA RP, videozinho de qualidade pra vocês assistir aqui na cidade do Brazuca City, né? Antes de vocês começarem a assistir o vídeo, peço pra vocês já deixarem seu like e se inscrever no canal, que é muito importante vocês se inscreverem no canal, deixar o like e depois do vídeo já aproveita e já deixa um comentário aí pra tá ajudando nós, né? Sem moagem. É, rapaziada, tamo de novo aqui. Vamos ver o que, hoje vai virar pra gente. Já vamos pegar aqueles carrinhos nossos, carrinho que a gente abandona. E vamos pra cima, rapaziada. Bora ver o que, vai dar hoje. Ó, o doido já batendo aqui, ó. Ó, o cara dando fuga ali de golfão, rapaz. A polícia caiu do porta-mão do carro. Eu, hein, cara. Os caras dando tiro aí, rapaziada. Tá acontecendo aqui, meu Deus. Já cheguei numa treta. Ai, meu Deus do céu. Polícia atrás do motoqueiro, olha lá. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai dar. Vamos ver o que, canta pra nós hoje, né, meu filho. E aí, meu consagrado? E aí? Tá de boa, mano? Tô de boa, tô de boa. E tu? Já tamo de boa também, né, meu camarada? E aí? Deu dançar um corte na peruca aí, é? Não, espera no meu amigo ali. Coisa boa, rapaz. É nóis, mano. É nóis. Tô ali. Ô, vem cá. Eu mesmo. Tu é aquele cara lá, de Nárnia que eu tô... Aqui é o Zé Priquita na situação, maluco. Ah, eu te assisto em Nárnia. Que isso, cara. Fico satisfactions. Fico agradecido. É nóis, hein? É nóis, mano. Você tem sorte, é passar a mão dessa moto aí, mas é nóis. É, eu vi lá, sim. É um ladrãozinho safado. É o maior ladrão que tem. É eu, mano. É, eu. Aí sim. Tem uns carrinhos lá pra baixo ali, ó. Na onde? Lá perto. Ih, do... Ih, rapaz, vou lá agora, maluco. Eu vi lá um carro lá, só não sei se tá com o dono. Não tem problema tá com o dono não, né? Pega mesmo. É nóis, amigo, é nóis. Ih, rapaz, os caras é massa, cara. Eu não ligo dos caras reconhecer não, sabe? Sabe, rapaziada? Eu, particularmente, não ligo dos caras reconhecer porque eu acho legal, tá ligado? Acho legal. Quer dizer que o que eu tô fazendo, os caras tá vendo. Ih, rapaz, tem um carro ali, ó. Vou ver se eu consigo engatar o carro. E aí, meu patrão? Fala aí, meu querido. Aí é o quê? É, aí é o quê? Corta o cabelo? Não, aqui a gente mexe com drink. Drink? Drink. Tem um drink aí? Tenho, pô. Eu quero tomar um. Quanto que é? Quanto? Um drinkzinho pra você? Só um drinkzinho. Aí. Que é isso, cara? Muito obrigado. É nóis, presente. Ô, esse aqui parece ser bom mesmo, hein, rapaz? Esse é bom, velho. Muito obrigado. Olha aquele helicóptero ali. Que doideira, maluco. Então, velho. Tá bêbado aí, rapaz. Será, rapaz? Tá parecendo tá bom esse drink aqui. Ó, que a lá tá chique, hein? A Maroca tá bonita. Chama. E esse brilhozinho aqui é seu? É meu, rapaz. Só pra dar um rolezinho. Sabe como é, né? Brabo, brabo demais. É, ué, dá um rolezinho aí de vez em quando. É isso aí. Ih, bateu. Nossa senhora. Bateu, hein? Bateu batendo, rapaz. Ih, olha lá. Você tá doido, maluco. Ó, ó, ó. Olha. Ixi Maria, rapaz. Esse aqui foi doido mesmo, hein? Tequilinha é foda. Eu vou ali, rapaz. Eu volto aí já pegar outro drink. Vai lá, vai lá. É nóis, meu querido. Tamo junto. Pai, o negócio é forte mesmo, olha só. Tá piscando é tudo, maluco. Aí, agora tá ruim pra ver se acha alguma coisa, hein? Rapaz do céu, assim ficou... Tô vendo é nada, rapaz. Parece que tá bebo mesmo, olha. Ih, rapaz. O cara vai parar a moto lá dentro, cara, da loja de roupa. Só pro cara não passar a mão. Calma aí, deixa eu ver se tem um cara. É, os caras não tá... Nenhum presente na situação, não. Esse drink é bom mesmo, hein, rapaziada. Porque até agora não passou. E aí, meu querido? O que você tá fazendo, mano? Uma rotinha, quem é tu? Peraí, deixa eu pegar. Eu tô afim de aventura, cara. Eu tô afim de aventura, cara. Aventura? Que tipo de aventura? Cara, deixa eu te mandar real. Aqui é o maior ladrão da cidade. Você tá me entendendo, cara? Entendo, pô. Por onde você passa, você vê algum veículo moscando? Você rouba. Eu roubo. Você vê algum veículo moscando? Direto, direto, direto. Então leva eu. Leva eu que se você ver eu desse, pego. Passa a mão mesmo, eu sou louco. Ah, entendeu. Sabe o que eu vou falar pra tu? Fica ligeiro quando tem QRR, tá ligado? Trocação com a polícia. Você pega o local que eles vão fechar, aí você fica, você vai até o local, não fica muito no local de tiro, é lógico. Você fica mocado, dá um dormir 3 lá. Aí depois que acabar o QRR lá, fiote, você espera um pouquinho, vai lá e faz a limpa. Já fiz isso. Só que não deu muito certo muitas vezes, não, sabe? Por quê? Às vezes eu não lembro de muita coisa. Entendeu? Aí quebra as pernas, pô. Os caras é meio bom, sabe? Não, mas você tem que ir depois que normalizar tudo, entendeu? Ah, mas e você, cara? Por onde você passa aí nessas quebradas todas? Você vê algum parado por aí? Ah, tem lugar que eu vejo, cara, mas é bem variado, tá ligado? Aleatório, né?
Você não tem coragem de levar eu com você não pra me descer e passar a mão no que nós vi parado lá? Não, porque agora eu tô fazendo bagulho aí, empecilho, tá ligado? Tô ligado, eu só vou de carona mesmo. É que não tem como, cara. Senão eu te levar. Porque... Ué, essa moto cabe dois, não? Cabe, cabe sim. Ué, cara, você tá com medo de mim? Eu vou não. Pegar a sua moto não, cara. Não, tô pedindo ajuda pra pegar outro veículo. Eu sei. É que eu tenho que ir pra outro lugar, entendeu? Um lugar que você tu não tá pode... Tu tá com medo de mim, maluco. Não, é que eu tenho que ir pra um lugar que você não pode entrar, entendeu? Ah, entendi. Então é entendeu? Nóis, véi. É nóis, tamo junto. Tamo junto, boa mano. Sorte, mas você vai conseguir aí, pô. Vou sim, se Deus entendeu? Quiser, é nóis. Valeu. O cara tá com medo de roubar ele, rapaziada. Certeza. Cheguei falando que era o maior ladrão da cidade, o cara falou, ah, o quê? Aí eu não levo comigo não, rapaz. Não leva. Vai roubar eu e... Falando a verdade pra vocês, eu acho que se ele buscasse, roubava mesmo. Bora ver o que tá tendo por aqui, rapaziada. Ó, polícia. Ih, que aí é boa, maluco. Ó, os caras vêm atrás do Golf. Ô, Cássio, dá uma carona na praça lá. Esse carro não é meu não, maluco. Só tô deixando aqui. Vai querer consertir, meu parceiro? Não, meu mecânico. Bota na caixinha esse carro aí. O mecânico. Dá pra mim, bota dá na pra caixinha. Mim, esse carro aí é do brother meu que morreu ali agora ali. Bota na caixinha aí, rapaz. A Maroca aí. Não, a Maroca é do brother meu que morreu ali agora ali. Tá, isso aqui não vai consertar? Falou, mecânico. Não. Só tô avisando, só. Valeu, dá uma carona aí, cara. Dá uma carona lá na praia. Rapaz, eu ia roubar aquele carro, mas eu vi que o cara veio atrás, mano. Pelo amor de Deus. Eu ia pegar. Porra, cara, uma moto. E aí, meu camarada? E aí, cara? Eu acho que eu te conheço, hein, cara? Ah. Acho que eu conheço você, mano. Será? É você que tá me devendo uma grana, cara? Ih, rapaz, não devo pra ninguém. Que isso, cara? Olha pra mim aqui. Não devo, rapaz. É você que tá me devendo 500 mil. Coitado, não tem nem isso na conta, vou dever isso aí. Tem, né? Mas cola aqui. Rapaz do céu. Não é você não, cara. E aquele doido no chão ali, rapaz? Sei lá. Ih, rapaz, me tira daqui. Tem uma VTR aqui na... Tira o corpo dele aqui, Tenebra. Cola aqui. Aquela moto ali, será que tá aberta, cara? Testa ali, vai ali, eu acho que tá. Bota. É, na Maroc. Aberta não. Colocar aqui, ó. E eu vou pegar essa moto, maluco. Poxa. Ah, que é esses caras caídos aí, cara? Ih, rapaz, polícia, rapaz. Ai, meu Deus do céu, a polícia vai pegar eu. Ih, rapaz, a polícia me matou, uai. Ave Maria, rapaziada. Eu tenho nada a ver, a polícia matou eu. Viu só? Que escurial que não devia. E agora ferrou pro meu lado, hein, rapaziada. Ai, me meti no B.O. que eu não tenho nada a ver. Minha vida aqui tá liberada? Sim, tá. Tem nada, mas só tira a máscara aqui, ó. Foi pra ali. Por que mataram ele? Não, esse teve aqui outro. Fugiu que tava... Ah, não é o mesmo. Não pediu pra levantar e não dá moto. Ah, cara, será que eles poderiam matar eu sem... fechado o experimento aqui, cupom? Será que ele poderia matar eu? Sim, eu tenho que atirar. Vou tirar uma dúvida. É verdade, pode. Aquela que é a CV é sua? Não, deixa eu destrancar. E aqui em frente ao mecânico pra conduzir os Steve aliados. E esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, mandar pra aquele amigo seu que curte jogar um RPzinho, né? Não perde essa oportunidade de mandar pra ele, porque tem que mandar pra ele. Deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo de RP.